Moçambicanos não conhecem as vantagens que os seguros possuem. Por isso, os bancos e as seguradoras estão a envidar esforços para fazer chegar a informação a mais pessoas. É um produto que ainda não é muito comercializado em Moçambique, a questão do seguro. Portanto, esta é uma oportunidade para informar e formar a população moçambicana sobre o seguro, o que é um seguro. Para a efetivação deste posicionamento, duas instituições assinaram um memorando de entendimento que visa levar o seguro às comunidades e, por via disso, aumentarem suas vendas. A expectativa é bastante positiva. Nós esperamos que este negócio cresça com o crescimento do nosso banco também. Portanto, à medida que vai crescendo a sua base de clientes, nós esperamos aumentar as vendas. Seguro é um contrato assinado entre um cliente e um banco ou uma seguradora com o objetivo de garantir que ele possa pagar suas contas resultantes de um ato danoso sem com isso precisar de recorrer à sua conta bancária.